E aí, meus amigos e minhas amigas, sejam muito bem-vindos a mais um episódio da nossa Sexta Extravagante. Eu queria aqui dar as boas-vindas à Adriana Oliveira, à Ilana Lopes, à Ana aqui do Gran Curso Online, que está na moderação, tá? Então, obrigado, Ana, pelo seu trabalho, por me ajudar aqui nesse projeto, na Sexta Extravagante. Quero pedir para você que acabou de entrar nesse vídeo, deixar o seu like para ajudar a manter esse projeto por muitos e muitos anos, tá? E hoje, gente, nós vamos falar aqui sobre lei de drogas. É uma lei que sempre está em qualquer prova de concurso público, especialmente de carreiras policiais, tá? E a primeira coisa que eu quero perguntar é: boa noite, Beatriz Cristina. Beatriz estava viajando, essa mulher vive viajando, tá? Eu quero fazer um concurso público para o cargo da Beatriz. Que ô mulher para viajar. Gente, brincadeira, Beatriz. Pessoal, olha só. Eu quero saber se vocês estão me ouvindo bem, tá? Vocês estão me ouvindo bem? O vídeo aqui está correndo liso, está rodando liso, sem travar. Está tudo certinho, tudo ok. Tudo maravilhoso. Que aí a gente pode começar, tá? Eu separei aqui, gente. Não vai dar tempo a gente responder, logicamente, porque nós só vamos aqui até as 20 horas, tá? E ainda vou pegar a estrada depois dessa live. Ainda vou viajar assim que terminar essa live. E eu separei as 18 questões, por quê? Porque se não der tempo a gente resolver, vocês ficam com esse material. Tá? O material está disponível aqui embaixo. Eu deixo o gabarito no final das questões que não der tempo a gente resolver. E eu já vou falar para vocês que na semana que vem a gente tem mais uma sexta extravagante com questão discursiva Polícia Civil do Estado de Goiás, tá? Então, os próximos dois encontros das sextas extravagantes serão com questões discursivas da legislação penal extravagante, questões minhas, questões inéditas que eu vou trabalhar com vocês dentre as leis penais extravagantes que estão previstas no edital da Polícia Civil do Estado de Goiás. Ah, diga, não vou fazer PCGO, mas vou fazer uma prova que tem discursiva, que tem questão discursiva sobre os conhecimentos específicos. Você não pode perder essa aula. Tudo bem? Beleza? Então vamos lá, gente. Vamos aí para a nossa primeiríssima questão da nossa aula de hoje. Vamos aqui. Gente, questão número 1. Ah, vou pedir para você que ainda não me segue lá no Instagram, tá? Você me seguir no arroba prof. Diego Fontes, tá? Arroba prof. Diego Fontes. Aí tá internet de conexão. Vamos ver aqui, só um minuto. Estabilizou, agora estabilizou. Estabilizou. Vamos lá. Vamos aqui para a nossa primeira questão, tá? Rubens, durante embarque para voo internacional com destino a Amsterdã, foi preso em flagrante delito, levando consigo cerca de 10 quilos de êxtase amarrados ao corpo. Nesse caso, a majorante do tráfico transnacional de drogas configura-se com a prova da destinação internacional das drogas, ainda que não consumada a transposição de fronteiras. Essa questão caiu aqui na prova da Polícia Penal do Distrito Federal. Gente, anotem aí, porque são súmulas que caem muito em provas de concursos públicos, tá? Súmulas, anota aí, súmulas 587 e 607, ambas do STJ, tá? Ambas do STJ. O STJ entende o seguinte: com relação ao aumento de pena, que está lá no artigo 40, que vai de 1/6 a 2/3, tá? É uma majorante, é um aumento de pena, uma causa especial de aumento de pena. Com relação a essa majorante da transnacionalidade, e também se aplica à interestadualidade, o mesmo entendimento, não precisa haver a efetiva transposição das fronteiras com a droga, tá? Então, o sujeito, por exemplo, que estava no aeroporto internacional aqui de Brasília, prestes a embarcar para Miami, para Amsterdã, mas não embarcou. A droga não ultrapassou as fronteiras do Brasil para a Holanda, tá? Ou dos Estados Unidos. Nesse caso, ele vai responder pelo tráfico transnacional, porque está comprovada a inequívoca intenção de transpor as fronteiras com a droga. O mesmo vale para o tráfico interestadual, o tráfico entre estados da federação, tá? Por mais que o sujeito não tenha
passado as fronteiras lá de Mossoró com o Ceará, ali perto ali de Canoa Quebrada, né? Um pouquinho antes, tem a divisa entre Rio Grande do Norte e Ceará. Por mais que ele não tenha ainda saído do Rio Grande do Norte, mas se estiver comprovada inequívoca intenção de transpor essas fronteiras, eu vou aplicar esse aumento de pena de um sexto a dois terços. Suma 57 e suma 607 que tratam desse entendimento do STJ, desses entendimentos do STJ. Beleza? Então vamos aqui. Questão número 1, questão correta. Gente, é exatamente por isso que a internet está um pouco instável, tá? O pessoal está falando de chuva aqui, granizo, vento. É por isso que talvez a conexão hoje falhe um pouquinho. Peço a vocês paciência, tá? A gente vai ficar aqui. Se falhar, eu coloco a vinheta, eu volto. Vocês não vão. Não desconectem, tá? Dê F5 aí. Se travar, dá, fique dando F5 que a gente volta na sequência, tá bom? Realmente aqui em Brasília está um temporal de muita chuva. Vamos aqui, gente. Questão número 2. Nas condutas tipificadas pela Lei 11.343, o agente primário e de bons antecedentes, que atua como mula com transporte pontual de entorpecente, caso comprovadas autoria e materialidade, deverá ser condenado por... Gente, olha só, muito cuidado por quê? Nós temos lá na Lei de Drogas, artigo 33, parágrafo 4º, a chamada figura do tráfico privilegiado. O tráfico privilegiado é uma redução de pena, é uma causa especial de diminuição de pena a ser aplicada na terceira fase da dosimetria para o sujeito que cumulativamente, de acordo com a CJ, cumulativamente, reunir as seguintes condições. For primário, tiver bons antecedentes, não se dedicar a atividades criminosas e não integrar organização criminosa, tá? De acordo com a STJ, esses requisitos são cumulativos. Normalmente, as bancas, especialmente a FGV, não traz de cara todos esses requisitos. Ela diz dois deles, né? E os outros ela deixa ali de forma implícita, que é o caso aqui dessa questão. Ela falou, olha, o meu querido aqui, amigo, ele é primário e ele tem bons antecedentes, tá? Diego, já falou dois dos requisitos. E os outros dois? Já vou dar a dica. Se a questão não falou nada sobre organização criminosa, considere que ele não integra organização criminosa. Se a questão quisesse dizer para você que ele faz parte de uma organização criminosa, ela deixaria isso claro, tá? Ou ela falaria que ele integrava organização criminosa, ou ela falaria, por exemplo, que o João estava associado com mais outras três pessoas, aí você lembra, porra, associação de quatro ou mais, com hierarquia, com divisão de tarefas, ela traria alguma menção a isso. Então, se ela não falou nada, considere que ele não faz parte de organização criminosa. Até porque mula, gente, é descartável. Mula, ela não faz parte da organização criminosa de tráfico de drogas. Mula é a bucha de canhão do tráfico, tá? Então, nós temos aqui um sujeito que ele é primário, tem bons antecedentes e, pelo que a gente sabe aqui, não faz parte de organização criminosa. Diego, está faltando um. Qual que está faltando, Diego? Não se dedicar a atividades criminosas. A banca falou isso? Falou, só que de maneira implícita. Onde é que ela disse isso? Nesse ponto aqui, olha, transporte pontual de entorpecente. Ou seja, ela quis falar que essa conduta era eventual. Que essa conduta era eventual. Se essa conduta é eventual, é pontual, ele não se dedica a atividades criminosas. Portanto, eu tenho aqui a figura do tráfico de drogas privilegiado, já que ele contempla os requisitos do artigo 33, parágrafo 4º da Lei 11.343. Beleza? Show? Gente, eu estou olhando aqui do lado porque eu fico olhando aqui os comentários de vocês, tá? Eu tenho aqui o chat, eu estou vendo aqui o Victor, a Rejane, a Joana Moreira, a Adriana, Felipe, todos aqui estão comigo participando dessa sexta tão especial. Vamos agora para a questão número 3. Questão 3 fala o seguinte, de acordo com o entendimento dos tribunais superiores e do que estabelece a lei de drogas, que é a lei 11.343 de 2006, letra A, nos crimes de tráfico, a causa da diminuição de pena em razão de ser o agente primário
possuir bons antecedentes, não se dedicar a atividades criminosas e não integrar a organização criminosa, que causa essa? É o tráfico privilegiado, diminuição de pena. É ônus do acusado? Não, olha só. Esse ônus aqui, de acordo com a jurisprudência, é de quem acusa, é da acusação, é do Ministério Público, tá? Então, a presunção é de que o sujeito, ele ostenta os requisitos. O Ministério Público é que tem que dizer, olha, João não é primário, olha, o Fabrício, ele não tem bons antecedentes, olha, a Joana se dedica a atividades criminosas, olha, o Teobaldo, ele integra a organização criminosa. Quem tem que dizer que o sujeito não ostenta, pelo menos um desses requisitos, é o Ministério Público, é o órgão acusador, o parquê. Beleza? Então, letra A está errada. Letra B. A condenação pela conduta de trazer drogas consigo para consumo pessoal, prevista no artigo 28 da Lei de Drogas, configura reincidência. Cuidado com isso aqui, tá? Porque o que o STJ considera é que não configura reincidência. Por quê? O STJ fala o seguinte, olha só. A contravenção, ela tem uma pena privativa de liberdade, que é uma pena de prisão simples. O crime do artigo 28, que é o sujeito estar com a droga, o sujeito estar com a droga para consumo próprio, consumo pessoal, não tem privação de liberdade como pena. As penas são a advertência sobre os efeitos das drogas, aquela medida educativa, né, de o sujeito comparecer a cursos, a programas, e nós temos também a prestação de serviço à comunidade. Então temos essas três penas aí. Prisão não tem, tá? O sujeito não pode ser preso pelo artigo 28, nem mesmo prisão em flagrante, tá? Não pode ser preso pelo artigo 28. Então, beleza, Diego. O STJ disse o seguinte, cara, se a contravenção que tem pena de prisão simples não gera reincidência, por que que o crime do artigo 28 vai gerar reincidência? Seria desproporcional. Então, tendo em vista o princípio da proporcionalidade, o STJ considera que o artigo 28 não gera reincidência para outros crimes. Então, por exemplo, em 2020, o sujeito foi pego com drogas para consumo próprio, artigo 28, foi condenado. Em 2022, ele foi pego por tráfico, crime do artigo 33. Diego, eu posso considerar esse sujeito primário? Posso, por quê? Porque essa condenação aqui não gerou reincidência. Então eu posso considerar primário, ter bons antecedentes, não se dedicar a atividades criminosas e não integrar a organização criminosa. Se ele, claro, preencher os demais requisitos e assim ele ter direito à diminuição de pena de 1/6 a 2/3 do tráfico privilegiado. Tá? A única reincidência, essa aqui é a regra geral, tá? Isso aqui é a regra geral, tá? Não gera reincidência. Todavia, contudo, entretanto, o 28, ele gera reincidência específica. Ele gera reincidência para ele mesmo. Por quê? Porque aquelas duas penas mais graves, que é aquela medida educativa e a prestação de serviço, consideram mais graves por quê? Porque, porra, advertência sobre os efeitos das drogas é algo que tá ali para inglês ver, porque de nada adianta. O juiz, ei, vou dar uma advertência aqui em você. Ele vai lá para casa do juiz e vai falar, meu filho, meu pai e minha mãe, que me criou, vive falando para não usar droga. E funcionou ou não funcionou? Estou aqui noiado. Né? Imagina você, que eu nunca te vi, juiz. Essa advertência é só para inglês ver. Então as outras penas, são penas, tá? São penas. As outras penas, que é a prestação de serviço à comunidade, essa medida educativa, de comparecimento a curso, programa e tal, essas duas penas, que são mais gravosas, elas têm o prazo máximo de 5 meses. Prazo máximo de 5 meses. Mas se o sujeito for reincidente no 28, esse prazo máximo, ele deixa de ser de 5 meses e passa a ser um prazo máximo de 10 meses. Tá? Então apenas para esse efeito. Ou seja, o 28 só gera reincidência para ele mesmo. Maravilha? Show? Então vamos lá. Letra B está errada. Letra C. O autor da conduta de trazer drogas para consumo pessoal, deve ser encaminhado diretamente ao juiz, que irá lavrar o termo circunstanciado.
e fará a requisição dos exames e perícias. Somente se não houver juiz é que tais providências serão tomadas pela autoridade policial. Gente, isso aqui é o que está na lei, tá? Isso aqui está escrito na lei. Ctrl-C, Ctrl-V. É porque nós estamos tão acostumados na prática ir para o delegado, para a autoridade policial, que a gente acha que isso aqui está errado, tá? Mas é assim que está escrito na lei, né? Resposta à questão número 3, letra C. Diego, então vamos lá. Quais são os erros da letra D e da letra E? Letra D. A majorante do tráfico transnacional de drogas configura-se com a consumação. Nós vimos que não precisa haver consumação da transposição das fronteiras. Letra E. É típica a conduta de importar pequena quantidade de sementes de maconha. Ei, cuidado. É atípica, de acordo com o STF. Ei, mas cuidado, viu, gente? O que ele está falando aqui é de importar pequena quantidade de semente de maconha. Não é pequena quantidade de maconha. Não existe significância na Lei 11.343. Não estou aplicando significância para o artigo 28, não. Se é uma pequena quantidade, se de fato eu comprovei que aquele sujeito... A gente sabe que não é só quantidade, né? Tem outros fatores. Mas se eu comprovei que o sujeito é um mero usuário, aquela droga é para consumo próprio, eu aplico o artigo 28. Ele vai ser condenado pelo 28. Tá? O que está aqui falando é pequena quantidade de semente. Por quê? Porque o STF considerou que semente não é droga, semente não é insumo. Tá? Por isso que ele considerou que pequena quantidade de semente importar é conduta atípica. Diego, se fosse uma grande quantidade, eu não sei por quê. Porque o STF decidiu pequena quantidade. Aí tem que esperar chegar um caso no STF de uma grande quantidade de STF. Vale também para grande quantidade? Então não tem como cair, tá? Às vezes o aluno fica tentando imaginar o que não existe. Criar hipóteses que não existem. Exemplos que são impossíveis. E quem é professor de penal, então, pelo amor de Deus, penal parte geral é o cara que mais sofre com isso. O cara cria um fantástico mundo de Bob da cabeça dele, uma hipótese mirabolante que só existe na cabeça dele. E aí, professor, qual a solução para esse caso? O professor fica, peraí, deixa eu entender. Quer dizer, se um ET vier para a Terra e esse extraterrestre, ele, sabe, fica tentando entender o exemplo do aluno. Então, pelo amor de Deus, viaja não, tá, gente? O que cai em prova é o simples, é o básico. É você conhecer a lei, é você conhecer a jurisprudência, você aplicar a lei, saber aplicar a lei, é você estudar menos decorando e mais aprendendo. É o básico, sem viagem, pelo amor de Deus. Vamos lá, tá? Questão número 4. De acordo com o entendimento do STJ, letra A, a configuração do crime de associação para o tráfico de drogas dispensa o dolo de se associar com estabilidade e permanência. Não, na verdade, ele exige o dolo, tá? Exige o dolo. Por que, Diego, que tem que ter estabilidade e permanência? É para diferenciar o crime de associação para o tráfico de um crime de tráfico em concurso de pessoas. Porque o concurso de pessoas é para uma ação episódica, tá? Eventual. Mas a partir do momento que pessoa, duas ou mais pessoas, de acordo com o artigo 35, se associam para o tráfico, eu tenho aqui crime do artigo 35. Então é preciso haver o dolo de se associar com estabilidade e permanência. Outra coisa, para responder pelo artigo 35, não é preciso nem mesmo haver o efetivo tráfico. Porque o dolo é o dolo associativo. Duas ou mais pessoas se associando para o tráfico. Se houver o tráfico, eles vão responder também pelo tráfico. Mas o só fato de se associar com estabilidade e permanência, essa ideia de estabilidade e permanência tem que estar na mente dos autores. Né? Não é, a lei não exige pelo menos tanto, um ano, pelo menos 10 meses. Não existe isso. Se eu junto com o Floresmildo, porra, Floresmildo, vamos aqui, cara. Essa vida de professor não tá dando certo não, cara. Porra, tô dando aula sexta-noite. Sexta, 19 horas. Eu, em vez de estar tomando um Danone, tô dando aula, cara. Tô aqui dando aula pro Paulo, pro Ronald. Bicho, eu quero vida boa, quero sombra e água fresca. Esse negócio de todo dia bater ponto lá no Senado não dá certo não, cara. Meu irmão, tem um negócio que dá dinheiro aí, cara. Porra. Ó, colega meu tá trazendo droga. Um primo meu, que vivia lá na Bolívia e muitas coisas trazia de lá, né? Tá trazendo droga e dá dinheiro. Então vamos fazer o seguinte, cara. Eu tenho aqui 10 mil. Porra, vamos comprar e tal.
E a gente fica fazendo, a gente fica trazendo droga de lá, revendendo aqui em Taguatinga, entendeu? Lá na Feira do Rolo. E, bicho, olha só, o que você vai ganhar aí, porra, numa vendinha aí, cara, é um mês seu de aula no Gram. É um mês seu batendo ponto lá no Senado, entendeu? Num carregamentozinho. É o porra, vamos lá. Gente, isso aqui é o quê? Dolo de se associar. Pelo amor de Deus, não tô incentivando ninguém não, tá? Pelo amor de Deus. Sai desse daqui, Saravá. Não tô incentivando ninguém não. Olha só, eu tô mostrando pra você que há o dolo de se associar com estabilidade e permanência. Porque eu não quero fazer isso só uma vez, eu quero fazer isso por tempo. Eu tô até pensando em deixar de trabalhar, deixar de dar aula. Porque eu quero fazer isso a perder de vista por algum tempo, entendeu? Indefinido. Há o dolo de se associar com estabilidade e permanência com foram resumido para traficar. Pronto, consumou o crime do artigo 35. Diego, mas você nem pegou a droga lá. Foda-se, não peguei a droga e não importa se eu peguei a droga, se eu trafiquei. Isso não importa. O só fato de eu ter me associado com esse dolo de estabilidade e permanência para traficar já configura crime do artigo 35. Tá? Se eu traficar, eu vou responder pelos dois crimes em concurso material. Tudo bem? Beleza? Maravilha. Isso é apenas uma dramatização. Vamos lá, gente. Questão 4, letra B. É incabível a substituição da pena privativa de liberdade por pena retiva de direito, no caso de tráfico de drogas, ainda que presentes os requisitos do Código Penal. Errado, gente. É cabível. Não há nenhuma proibição para substituir a pena privativa de liberdade por restritiva de direito, no caso de tráfico de drogas. Se os requisitos do Código Penal estiverem satisfeitos, eu posso substituir. Eu vou dizer, quando eu reconheço o tráfico privilegiado, normalmente eu consigo atender os requisitos. Porque eu consigo aplicar uma pena ali menor do que 4 anos, tráfico não é um crime com violência grave ameaça à pessoa. Então eu consigo atender, via de regra, os requisitos para substituir por uma pena restritiva de direito. Então não há. Se a questão falar que é proibido, que não há substituição de maneira genérica, está errado, tá? É possível desde que atendidos os requisitos lá do Código Penal. Beleza? Então, questão número 4, letra B, está errada. Letra C. A posse de drogas para uso pessoal, artigo 28, perdeu seu caráter criminoso. Não, não! Não deixou de ser crime. Só não tem prisão, tá? Mas continua sendo. Maravilha, voltou, né? Voltou, voltou, vamos lá. Letra D. Então, mais uma vez, tá? Não sei onde é que travou, então vou repetir. Não houve descriminalização da posse de drogas para consumo próprio, tá? O que houve foi uma despenalização ou descarcerização. Tudo bem? Beleza? E aí tem doutrina que aceita despenalização, tem doutrina que fala que o melhor é descarcerização. Porque continua tendo pena, só não pena privativa de liberdade, só não tem prisão. Beleza? Então vamos lá. Letra D. O princípio da insignificância se aplica ao tráfico de drogas. O pessoal está falando que eu estou sendo censurado. Era só uma drama. Não, gente, é a chuva mesmo. É a internet que está ruim, não foi o Xandão, não. Vamos lá. Letra D. O princípio da insignificância se aplica ao tráfico de drogas, pois trata-se de crime de perigo concreto e, portanto, deve ser verificada concretamente. Tudo errado, gente. Não se aplica princípio da insignificância ao tráfico, tá? Não se aplica. De forma alguma, beleza? Se falar que se aplica, tá errado. Outra coisa, crimes da Lei 11.343 são crimes de perigo abstrato, tá? A lei presume o perigo à saúde pública. Ficamos então com a letra E. A posse de instrumentos destinados ao plantio de cannabis sativa para consumo pessoal não configura o crime previsto no artigo 34 da Lei de Drogas, que demanda instrumentos com a finalidade específica de tráfico. Então, vai lá, o sujeito tem alguns instrumentos. Voltamos, voltamos. Somos resistentes, igual o Vasco. Cai e volta, tá? Às vezes não volta, mas cair sempre cai. Vamos lá, gente. Questão número 5. Questão número 5. Em conformidade com a previsão legal e com a jurisprudência consolidada de nossos tribunais superiores,
sobre o crime de tráfico de drogas previsto na Lei 11.343. É correto afirmar. Letra A. A figura do tráfico privilegiado admite a substituição da pena privativa de liberdade. Gente, tudo certo aí, né? Admite. Eu falei que sim. Quando preenchidos os requisitos do Código Penal. Até aqui a questão está o quê? Está correta. Mas não se empolgue. Não se apaixone à primeira vista. Não seja precoce, tá? O restante da questão está errado. Por quê, gente? Porque o tráfico privilegiado, ele afasta, sim, a natureza hedionda. Afasta a natureza de ser equiparada hedionda. Por quê? Porque o crime de tráfico privilegiado, ele não é equiparado hedionda. Onde é que está isso, Diego? Antes era só na jurisprudência, STF e STJ. Hoje, isso aqui está lá na Lei de Execução Penal, tá? Artigo 112, parágrafo 5º. Beleza? Letra B, vamos lá. Para a incidência da majorante, prevista no artigo 40, inciso 5º dessa lei, é necessária a efetiva transposição... Vocês viram que isso cai demais, né? Pense num assunto que cai, meu amigo. Se tem uma coisa certa, como que o teu ex vai te ligar hoje à noite, né? Se tem uma coisa certa, é que essa questão vai cair na sua prova, tá? E você, nesse caso aqui, vai marcar o quê? Errado. Tá? Porque não é necessária a efetiva transposição. Súmulas 587 e 607 do STJ. Vamos lá. Letra C. Afastada a reincidência do réu em razão de indulto de condenação anterior transada em julgado e presentes os demais requisitos legais, é possível a aplicação do redutor do artigo 33, parágrafo 4º. Aí que tá, gente. O indulto, ele não afasta a reincidência, tá? Indulto não afasta reincidência, tá? Ele não afasta efeitos extrapenais ou efeitos penais secundários, tudo bem? Então, indulto não afasta reincidência. Letra C está errada. Letra D. A utilização da reincidência como agravante genérica e como circunstância que afasta a causa especial de diminuição da pena do crime de tráfico, não caracteriza bis in idem. Gente, muito cuidado, tá? Isso aqui é decisão, isso aqui é uma tese do STJ, questão número 5, letra D. Tá? Deixa eu só marcar aqui, letra D é a resposta da questão número 5. Gente, cuidado. Eu não quero que vocês façam algumas confusões, tá? Quando a gente fala da reincidência, logicamente o sujeito que é reincidente, ele não vai fazer jus ao tráfico privilegiado. Está lá no artigo 33, parágrafo 4º, porque um dos requisitos é que o sujeito seja primário. Mas a gente sabe que a reincidência é também uma agravante genérica prevista lá no Código Penal. O STJ disse, considerar a reincidência para negar o tráfico privilegiado e, ao mesmo tempo, aplicar agravante lá na segunda fase da dosimetria, isso não é bis in idem. Não é bis in idem, não acarreta bis in idem, tá? Copiou aí? O que eu quero que você não confunda, gente. Considerar, não confunda, são coisas diferentes, tá? São, você coloca em caixinhas diferentes na sua cabeça, tá? A consideração da quantidade e da natureza da droga, ela pode afetar a aferição da pena base. Então, por exemplo, o sujeito que traficou 2 quilos de maconha e o sujeito que traficou meia tonelada de cocaína. Qual conduta foi mais grave? Qual conduta é mais reprovável? O sujeito que traficou meia tonelada de cocaína. Primeiro que a quantidade é maior e segundo que, porra, cocaína faz muito mais mal, causa muito mais, acarreta muito mais prejuízo à saúde pública do que a maconha. Tá? Esses critérios eu posso considerar, por exemplo, considerando a aplicação da pena de tráfico, para aumentar a pena base ou diminuir a pena base. Então, se o sujeito estava lá com meia tonelada de cocaína, aí eu deixei a pena base mais próxima dos 15 anos, mais próxima do máximo, porque era, porra, meia tonelada de cocaína.
O que eu não posso é considerar a mesma coisa quando for lá, porque, gente, é possível o sujeito ser primário, ter bons antecedentes, não se dedicar a atividades criminosas, não integrar a organização criminosa e traficar uma grande quantidade. Primeira vez que o sujeito foi traficar na vida, nunca tinha feito nada errado, nunca tinha passado na faixa de pedestre. Tá? Primeira vez que ele fez alguma coisa errada na vida, levou lá meia tonelada de cocaína. Porra, ele tem os requisitos? Tem. O que eu não posso, nesse caso, ao aplicar a diminuição de pena, é conceder uma menor diminuição, porque eu já avaliei isso lá na pena base. Eu já aumentei a pena base. Se eu conceder uma menor diminuição pelos mesmos critérios, eu estou ferrando o cara duas vezes pelo mesmo motivo. Em outras palavras, bis in idem. Tá? Tudo bem? Isso não pode. Tá? Então, quantidade e natureza da droga, ou eu avalio lá no momento da pena base, ou no momento da aferição, se eu vou conceder uma menor ou uma maior diminuição. Lembrando que a menor diminuição é o que mais prejudica o sujeito. Tudo bem? Beleza? Maravilha. Vamos lá, vamos lá. Letra E. O agente condenado por tráfico, que nega a prática desse crime, mas admite a posse ou a propriedade da droga para uso próprio, faz jus ao reconhecimento da atenuante. De forma alguma. Por quê? Espertão, né? Isso aqui, inclusive, é entendimento sumulado do STJ. Tá? Só não lembro agora o número da súmula. Não lembro, agora o número da súmula não lembro, tá? Sendo sincero, essa agora me deu um branco do número da súmula, acontece. Mas isso aqui é entendimento sumulado do STJ. Gente, olha só, o espertão estava lá com meia tonelada de cocaína e quis dizer que era para consumo próprio. Logicamente, não só pela quantidade, mas pelos demais critérios, verificou-se que o sujeito era um traficante, ele foi condenado por tráfico. Aí ele vai dizer, ei! Mas eu confessei, e isso não foi considerado como atenuante na segunda fase da dosimetria. É, filhão, você confessou? O quê? Você é um traficante. E você quis dizer que era usuário. O que você confessou? Você assumiu que era traficante? Você assumiu que a droga era para o tráfico? Não. Você quis dizer que você ia cheirar sozinho meia tonelada de cocaína. É o quê? Medo de faltar no estoque? Você quis guardar aí para o inverno? Não, pelo amor de Deus, filho. Espertão, né? O cara quer se beneficiar da sua própria torpeza? Aqui não, filho. Aqui não, né? Beleza, gente? Então, questão número 5, letra D. Você vê que a gente encena aqui, né, gente? O que vale é você entender, tá? Você não errar isso aí na hora da sua prova. Questão número 6, vamos lá. O crime de associação para o tráfico previsto no artigo 35 da Lei 11.343 é de natureza assimilada, leia-se, assimilada equiparada, tá? Assimilada equiparada é a mesma coisa. A dos delitos hediondos. Gente, artigo 35 não é equiparado a hediondo, tá? Crime do artigo 35 não é equiparado a hediondo. Crime do artigo 33, tráfico, sim, é equiparado a hediondo. As modalidades equiparadas do artigo 33, parágrafo 1º, sim, é equiparado a hediondo. Financiamento ou custeio, artigo 36, sim, é equiparado. Tráfico de maquinário, 34, a divergência na doutrina, tá? Beleza? 35, 33, parágrafo 4º, não é, tá? E pelo amor de Deus, 28 é que não vai ser mesmo, beleza? Até porque 28 não é tráfico. Vamos lá. O crime de associação para o tráfico é de natureza equiparada? Não, não é. Errado. Letra B. Precisa, para sua configuração, de apreensão da droga na posse direta do agente? Você vai lembrar da encenação que eu fiz. Cara, eu nem peguei a droga, lembra? Eu com o Flor Osmildo, né? Como é que vai precisar estar com a droga? Gente, eu vou te falar uma coisa. Nem o tráfico precisa que o sujeito seja encontrado com a droga. Porque eu posso traficar, gente, por telefone. E eu traficar por telefone, mesmo que eu não tenha contato com a droga, é tráfico. Estou comercializando, por exemplo, a droga por telefone, sem ter contato ainda com a droga. Já consumou o crime de tráfico. Então nem o tráfico exige a posse direta da droga. Quanto mais? O artigo 35, pelo amor de Deus. Pelo amor de God. Letra C. Não exige a demonstração do caráter duradouro e estável. Exige, sim,
Leia-se estabilidade e permanência. Tá? Letra D. É aplicável também para quem se associa para a prática reiterada de financiamento do crime de tráfico. Sim, temos uma modalidade equiparada lá no artigo 35, parágrafo 1, que também se aplica para aquele que se associa para financiar o tráfico. Tá? Então, letra D é a resposta da questão número 6. A letra E está errada porque exige-se a presença de duas ou mais pessoas. Três ou mais é associação criminosa do Código Penal. Quatro ou mais, organização criminosa. Não é só isso, só tem outros elementos lá na organização criminosa. Esse é um deles. Vamos lá, gente. Questão número 7. Tudo certinho e tudo tranquilo, gente? Já já nossa aula se encaminha para o fim, tá? Então vamos resolver aqui mais algumas questões. Essa aqui da Fundação Getúlio Vargas. A FGV me decepcionou muito nessa prova do Senado, tá? Vou dizer por quê. Esperava uma prova de mais alto nível nas questões de direito. Eu estou falando das questões de direito, tá? Logicamente, tinham outras provas mais difíceis, como português, inglês, raciocínio lógico, né? Mas em direito, primeiro que não caiu nenhuma questão de legislação penal extravagante. Tinha lei pra caralho lá no edital. Várias leis, várias. E eles não cobraram uma questão de legislação extravagante. Uma, nenhuma sequer. Nem discursiva, muito menos objetiva. E segundo que as questões de direito eram fáceis. Né? Não é o nível que eu esperava de policial legislativo. A prova lá da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro para inspetor, 100 vezes mais difícil. Na parte de direito, tá? Do que a prova do Senado. Beleza? Então vamos lá. Desabafo feito. Né? Desabafo feito. Vamos aqui para a questão número 7. Em cumprimento a mandado de busca e apreensão, regularmente expedido por juiz competente, agentes da Polícia Civil localizaram 19 gramas de crack do telhado de banheiro externo do imóvel. Quantidade que permitiu o fracionamento em 100 pedras, além de um estilete, duas balanças de precisão, mais de R$800 em dinheiro em notas trocadas e anotações contábeis rústicas. Ou seja, aqui temos todos os elementos para considerar que o sujeito era um traficante. Né? O dinheiro picado, balança de precisão, anotações contábeis, a própria droga, né? A embalagem da droga, ela está fracionada, beleza? Os dois ocupantes do imóvel, que vinham sendo monitorados, foram denunciados por tráfico. Artigo 33. No curso do processo, a defesa técnica dos imputados requereu a realização da perícia de dependência química. Eles querem o quê? A isenção de pena ou a diminuição de pena a depender do grau da dependência, né? É o que eles querem. Isso tem previsão lá na lei antidrogas, tá? Só que, gente, o juiz é obrigado a realizar esse exame para ferir dependência química? O que a jurisprudência, isso aqui é uma questão jurisprudencial, considera é que o juiz tem discricionariedade. Ele não é obrigado a atender o pedido da defesa. Se ele tiver elementos que o levem a crer que esse exame é desnecessário, e convenhamos, aqui tem, né, gente? Porra, dinheiro picado. Droga fracionada, anotações contábeis, balança de precisão, estilete. O juiz tinha elementos para, cara, não preciso disso não, pô, isso aqui é um traficante. Então o juiz, ele tem discricionalidade, ele não é obrigado a acatar o pedido de defesa. Tá? Se ele considerar desnecessário, ele não é obrigado a acatar o pedido de defesa. De maneira que nós ficamos aqui com a letra D. Deve ser indeferido diante da discricionalidade judicial e desnecessidade da prova. Beleza? Belíssima questão aí da Fundação Getúlio Vargas. Eu esperava questões desse nível aí pro Senado, tá? De direito. Mas aconteceu o que eu estava prevendo lá no Senado. Porra, eles vão, a galera vai reprovar nos básicos. Não vai fazer o mínimo. Falava isso, ó, desde que saiu o edital. Muita gente não vai fazer os mínimos. E o que está acontecendo é isso. Tem gente lá pra gente fechando os específicos e não fazendo os 50% dos básicos, tá? Aconteceu no Senado e eu previa isso, graças à nossa experiência, não é nenhum poder de mandinar, isso é experiência de concurso, né? Aconteceu no Senado o que aconteceu com a PPDF aqui em Brasília.
Vamos aqui, gente, então. Questão número 8. A questão número 8 fala o seguinte pra gente. José, indivíduo com maus antecedentes, foi preso em flagrante com uma munição de arma de fogo de uso restrito. Alguns gramas de crack e balanço de precisão. Não tendo sido encontrada, isso que é importante, tá? Deixa eu pegar aqui, ó. Uma munição e ele estava sem arma de fogo, tá? Não tendo sido encontrada arma de fogo em seu poder. Considerando essa situação hipotética, assinale a opção correta com base no que prevê a legislação acerca de desarmamento e de tóxicos. Essa aqui é uma das mais belas questões que o CESP fez em 2022. Tá? É uma das mais belas questões da história do CESP, do SEBRASP. Tá? Ela misturou jurisprudência da Lei de Drogas e da Lei 11.34 e da Lei 10.626. Estatuto do Desarmamento. Gente, o STJ considera que o sujeito que ele é encontrado com uma ínfima, uma pequena quantidade de munição sem arma de fogo, é possível aplicar-se à insignificância. Essa é a regra. Beleza? Então, ínfima quantidade, pequena, reduzidíssima quantidade de munição sem arma, tá? Pode, sem tese, aplicar a insignificância. Só que nós temos julgados. Um deles é com relação à Lei Maria da Penha. O sujeito usava as munições para ameaçar a mulher e a sogra. Não se considerou insignificante a posse da munição. Por quê? Porque a munição era usada para praticar violência contra a mulher. Então, não tem como considerar esse crime de estatuto de armamento insignificante. Tá? E outra situação, que é o caso da questão, foi quando o sujeito estava traficando e ele era traficante, junto com a droga se encontrou uma munição. Só que como essa munição foi encontrada num contexto de traficância, também não se aplicou em relação à munição à insignificância, porque está ligada a um contexto de traficância. Belíssima questão. Tá? Então vamos lá, letra A. Quanto à munição, a conduta é atípica. Errado. Não é atípica, tá? De acordo com a jurisprudência que nós acabamos de falar. Pelas circunstâncias do caso. Tudo bem? Tem que se avaliar as circunstâncias do caso concreto. E é o que eu acabei de falar para vocês, exatamente esse julgado. Eu quero muito que o CESP volte a ser quem ele era antes, tá? Porque é uma banca, ao meu ver, a melhor banca de concurso da história. E hoje está num momento muito ruim, né? Está num momento de muitos problemas, talvez de orçamento, técnicos, enfim. Cometeu muitos erros aí em 2021, especialmente. Mas isso aqui mostra que o CESP está voltando à sua forma antiga. Eu fico muito feliz com isso aqui. Letra B. Aplica-se o princípio da insignificância por causa da irrelevante quantidade de munição? Não, gente. Se a letra B tivesse certa, a letra A também estaria, né? Na verdade, a letra A, ela também fala uma bobagem aqui de crime possível. Letra C. A pouca quantidade de droga não justifica a aplicação do princípio da insignificância, tanto no tráfico quanto para consumo próprio, por serem crimes de perigo abstrato. Gente, olha só. O que ele está dizendo assim? O sujeito tem pequena quantidade de droga. E eu não considero a insignificância nem no tráfico, nem no 28. Foi o que eu falei para você lá atrás. Não se aplica insignificância na Lei 11.343. Porque se o sujeito está com pouca quantidade, mas pelas circunstâncias, o sujeito está com dinheiro picado, tem anotações contábeis, tem balança de precisão, tem entre e sai de pessoas que não faz parte do ciclo de amizade dele, nem familiar. Então, todas as circunstâncias demonstram que o sujeito é um traficante, apesar de que ele, espertão, estava com uma pequena quantidade. Aí, nesse caso, é tráfico, não aplica insignificância de forma alguma, tá? Apesar de ser uma pequena quantidade de droga, é tráfico, não tem significância. Isso, de fato, é uma pequena quantidade e eu não tenho elementos que apontam o tráfico, mas, de fato, que é o para consumo próprio, também não é significante. Eu aplico o crime do artigo 28. Tá? É isso que ele está dizendo aqui na letra C, que é a resposta da nossa questão número 8. Belíssima questão, belíssima questão. Letra D.
A pequena quantidade de substância entorpecente apreendida é preponderante para o enquadramento na forma privilegiada do crime de tráfico de drogas. Não. Para enquadrar no privilégio, eu tenho que considerar se o sujeito é primário, tem bons antecedentes, não se dedica a atividades criminosas e não integra a organização criminosa. Essa questão da quantidade eu posso aferir para conceder uma maior ou uma menor diminuição, tá? Como eu falei para você lá atrás. Letra E. A apreensão da balança de precisão desconfigura a posse de drogas para consumo pessoal e justifica o enquadramento no crime de associação para o tráfico. Gente, as duas coisas estão erradas, tá? Para enquadrar em associação para o tráfico, eu tenho que ter duas ou mais pessoas com estabilidade e permanência. Os elementos do artigo 35. Então isso aqui está errado. E, gente, é possível que o sujeito, ele tenha uma balança de precisão, tá? Vamos imaginar, gente, por exemplo, eu estou fazendo dieta. Né? Eu sempre estou fazendo dieta. Por quê? Final de semana eu tomo danoninho, né? Inclusive, hoje é dia, mais tarde, tá? Mais tarde. E aí, quando é na segunda-feira, meu amigo, eu vou tomar aquele suco verde da, né, da hipocrisia, né, suco detox, cara de pau, né? Encheu o rabo de cana no final de semana, e aí na segunda-feira, suquinho verde. E vai pesar a comida na balança de precisão. Vai pesar a comidinha. Né, 300 gramas, verdinho, arrozinho integral, meu amigo, não adianta. É sempre correndo atrás do prejuízo, filho, é assim, né? Então vamos imaginar que eu tenho aqui minha balancinha de precisão e que eu gostasse da verdinha, né? Que eu fosse a turma do Bob Marley, tá? Don't you worry about a thing. Imagine que eu fosse usuário, tá? Gostasse da verdinha. E aí foi encontrado comigo, porra, um pouquinho ali de cannabis, tá? Uma quantidade de cannabis ou um pezinho de maconha para consumo próprio. E a minha balança de precisão, que não tem nada a ver com... tem nenhuma relação com a maconhazinha. Gente, isso aqui é hipotético, pelo amor de Deus. Eu não uso drogas, nunca usei, tá? E não tenho nenhuma propensão a isso, graças a Deus, tá? Mas vamos imaginar essa situação, tá? Cara, o sujeito... Olha para a questão agora. A apreensão da balança de precisão desconfigura a posse de drogas para consumo próprio? Não, não desconfigura. Por si só, não. Eu tenho que analisar o contexto. Os outros elementos, tá? E é com base em todo o contexto que eu posso dizer se o sujeito é traficante ou se de fato ele é usuário. Beleza? Tudo bem? A gente tem que dramatizar, tem que brincar, tem que usar isso aqui. É assim que você aprende, é assim que você não erra as questões na hora da prova. Beleza? Então peço licença aqui, licença poética a você, tá? Para que a gente possa aprender de fato e não apenas decorar a nossa legislação penal extravagante. Gente, o meu tempo acabou, tá? Eu vou deixar agora o gabarito das demais questões, tá? Para você treinar em casa. Vamos lá, questão número 9, a resposta aqui é letra A, tá? Questão número 10, que é uma belíssima questão também, a resposta é letra C, tá? Letra C. Questão número 11, a resposta é letra B, tá? Questão número 12 é letra C, beleza? Número 13 é letra B, tá? Questão número 14 está errada, tá? Questão número 15 está correta. Questão número 16, o gabarito é letra E. Questão número 17, o gabarito é letra A. E questão número 18, a questão está correta, tá? Tá aqui o gabarito, já estava aí, tá? Ao final do material, beleza? Então, meus queridos, eu quero agradecer a você. Vai que ele tem a balança porque faz uso dietético, da área. Uso dietético. Cara, Paulo, existe isso, cara? Pelo amor de Deus. Gente, muito obrigado, tá? Obrigado pela... Deixa o seu like se você gostou. Tira um print aí, me marca lá no Instagram, @profdiegofontes. Vou colocar aqui mais uma vez na tela para você me seguir e me marcar. Beleza? Um grande abraço, fique com Deus e até semana que vem com questões discursivas para a Polícia Civil do Estado de Goiás. Valeu, até lá.